Alexa, qual a temperatura? Agora, está 6 graus Celsius. Durante o dia, a máxima será de 15 graus. Hoje, vamos ter sol. Um bom dia iluminado para você. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Olá pessoal, espero que estejam todos bem. E vamos lá para mais um dia de vlog. Frio! Hoje está frio. Mas frio com força. Mas hoje foi fácil na cama, né? É. Acho que a gente tava animado. Deu um pulo e pronto. A gente acordou às 6 e pouco, né? Foi 6h30. É, eu acordei às 6, eu enrolei um pouquinho. O despertador foi 6h30. 6h30. Eu já levantei pra ver se tinha geada lá, subiu o drone, mas como vocês viram aí, não giou. Agora é 7h19, eu já bati um bolo, vou montar a forma. Vou colocar pra assar, vou guardar a louça, vou lavar a louça. Vou arrumar a cama. Bolinho de fubá, com esse frio, um cafezinho. Show de bola. Vou correr pra tomar café antes das 8. Bora lá acompanhar o nosso dia. Deixa a gente tomar café. Na hora que o bolo estiver pronto, mostro pra vocês. Bolo pronto! Demorou um pouquinho, mas tá bom. A gente parou de cortar o meio, deixando inteiro aqui. Olha a fumaça saindo. Delícia. Vai fazer unha hoje? Tô só esperando a Lu me chamar, porque ó. Vai gravar, ó. Eu não fui sábado porque ela tava ocupada, aí ontem também não deu. Mas foi bom, porque se eu tivesse feito ia estragar tudo, fazer uma pamonha. Vamos comer esse bolo? Vamos. Tem que comprar detergente, né? Ah, esqueci de pôr na lista. Flávio, temos que... Não, você tem que tirar o frango pro almoço. Lista de compras. Faça a sua lista pra não comprar bobeira no supermercado. Quando a gente não faz, a gente compra bobeira. Isso aí. Deixa eu comer bolo. O que mesmo? Detergente. Saco de lixo. Nossa, só veio 5 sacos de lixo naquele negócio. Muito pouco. É mesmo? O problema é que tem que comprar de rolinho, mas é mais caro. Mas tem que dividir a quantidade pelo valor e ver qual que tá custando individualmente. Façam isso, pessoal. Às vezes você acha que é muito caro um pacotinho maior, mas divide o valor do pacote pela quantidade que vem e faça a comparação. Tava falando com a minha mãe, ontem ela e meu pai foram fazer compra. Aí ela tava falando que meu pai comprou um galão de água sanitária gigante, porque ele foi lá e fez a conta. Vou fazer igual a Grazi. E comprou um galãozão. É isso, faz a conta e leva mais barato. E aqui nós acorda escutando umas modas de viola. Vocês, o que vocês escutam aí quando vocês acordam cedo? Nossa, gente, tava frio aqui, hein? Na verdade, assim, o corpo já tá adaptando frio. Hoje faz mais tranquilo, né, Grace? Cada dia é mais fácil de acordar. Mas acorda animado que dá tudo certo. Tu acorda com uma musiquinha boa. Falei pro Flávio que quem mora aqui nessa redondeza ou trabalha, que escuta as nossas músicas, e que escuta o barulho, a hora que acorda, a hora que vai dormir, fala, nossa, dois velhinhos que moram nessa casa, dois senhorzinhos. Belezinho, modinho de viola, deixa eu comer. Bom, tomar um café, né? Bora subir. Tem que editar uns vídeos aqui agora, cedo ainda, pra ficar pronto pra sair às 19h30. É o dia. Bonito, hein? Trouxe o coqueirinho aqui pra dentro. A Grazi fez umas mudanças aqui na decoração. Meu Deus, cara, tá escuro aí. Depois a gente faz um tour rápido pra vocês. Deixa eu ajeitar essa bagunça aqui. Acordei cedo pra subir o drone, já fui catando tudo aqui. Virou uma bagunça. E estávamos aqui trabalhando, acabei de editar o vídeo da receita da parmegiana. E tocou campainha, tem recebidos. A Grazi já saiu correndo pra ir lá buscar. Porque é presente. Você tá doido. Vamos lá ver o que que é. Ó. Que será que é? Que será que é? Que será que é? O que será que é? Eu tô de roupão ainda, tô de pantufa, é 11h30 agora, a gente vai preparar pra fazer o almoço. Mas tá um frio, gente, que não dá pra usar outra coisa aqui em casa. A gente falou, tira o pijama. Eu tirei o pijama, realmente, eu tô de calça. Calça e camiseta. Só que não dá pra me tirar o roupão e a pantufa, né?
Quem viu os stories lá sabe que minha calça de pijama é uma calça xadrez, né? Essa aqui é uma calça de moletom normal. E a pantufinha. Ora, ora. Que chegou aí? Nossa senhora, que isso? Que isso? Uma panela elétrica da Philips. Você acha que isso é coisa que se faz pra gente? Meu Deus do céu. Vai chorar. Liguei. Não acredito. Peraí que eu vou pôr fora. Acho que é melhor pôr lá fora pra abrir, né, Flá? Nossa. E eu vou pegar meu celular pra me lembrar o sobrenome. A Suzana. Traz o meu também. Jesus amado. Gente, ganhamos uma panela de pressão elétrica da Philips. Você tá doido? Não é possível. Olha que coisa linda. Gente do céu. Quem mandou esse presente pra mim, pro Flávio? É uma inscrita que já virou amiga. É a Suzana Serrano. Ela fala comigo todo dia. A gente conversa bastante lá pelo Instagram. Ela tá no canal desde o começo. E ela fala com o Flávio também. Então sabe aquela pessoa que é inscrita e vira amigo? E ela disse que ia me mandar uma lembrancinha. Eu já falei pra ela que se eu ganho uma bala é presente. Ganha uma panela de pressão elétrica, era um negócio que eu queria. Ai, Suzana, não faz isso com meu coração. Eu falei pro Flávio que eu já tava quase chorando de emoção. Saiu até correndo. Saí correndo, quase uma rola a escada. Deixa eu abrir pra ver se tá tudo certinho. Unboxing, vamos fazer um review dele. Ó, eu e o Flávio já colocamos na lista de compra pra fazer caldo de feijão. Eu só não imaginava que ia fazer caldo de feijão numa panela dessa. Agora eu vou fazer até feijoada. Gente do céu! Uau! Nossa! Eita, será que eu aguento? É pesada, peraí. Gente! Ó, Suzana, que Deus te abençoe grandemente. Te dê tudo em dobro. Te abençoe cada vez mais. Gratidão, viu? Quando a gente tiver a oportunidade, a gente vai se conhecer. Com a cozinha. Gente do céu. Uau. Peraí. Vamos descobrir como que é. Meu Deus. Tem que fazer um tutorial. Provavelmente é aqui. Destrava. Tem uma travinha. Desse lado pra cá. É. Isso. Que coisa louca. Olha isso. É pra não estragar. Tem que fazer. Eu não tô vendo nem a tela da câmera. Você quer levar lá pra dentro? Não. Muito linda. Olha que enorme. Suzana já é convidada pra vir comer um caldo de feijão aqui em casa. Pode vir, tá? Você põe máscara. Não tem problema, não. É doido. Bonita, hein? Linda. Agora nós vamos descobrir como que usa, né? Nós vamos comprar feijão, porque não tem. Acabou o feijão. Não vai comprar hoje pro mercado. Tem congelado, mas a gente quer fazer caldo, então tem que ser, né? Feijão fresquinho. Olha que coisa doida, linda. Vê se ele é o manual agora, né? Vou ler. A gente foi gravar a resenha da máquina, os dados técnicos, na verdade não sabia, mas só sabia como fazer ela funcionar. A pessoa, da tecnologia é o Flávio, né? Mas eu gostei, viu? Gostei mesmo. Era uma coisa que eu queria. Olha, tem receita! Tem receita! Dá pra fazer arroz. Dá pra fazer tudo. Arroz branco, peixe, legume, grão, carne. Carne de panela. Canja de galinha. Que delícia. Feijoada. Olha, já tá engordando essa quarentena. Fiz aqui agora. Oh, mas chegou na hora certa. Eu comprei ontem mandioquinha pra fazer caldo. E já vou fazer.
congela e pronto. De caldo de feijão. O sol tá tão bom que dá vontade de ficar aqui. E mais pra frente é o Flávio, vamos fazer uma feijoada nessa panela. Deixa eu ver aqui, mas eu tô achando que tá estourando. Vamos, Flávio. Doce de abóbora. Eu gosto. Valor. Pega a bola. Gente, Suzana, obrigado. De coração. Obrigada mesmo. Sem palavras. Que Deus te abençoe muito. A gente tá gratidão, namorando. Gratidão, gratidão. A gente tá namorando essa panela aí, já tinha umas 2-3 semanas que a gente tava procurando, analisando, esperando uma oportunidade aí pra comprar, uma promoção legal. E aparece aqui, meu Deus do céu, não tem nem o que comentar. Deus abençoe muito você. A gente fica até sem palavra, né? Com esse carinho. Sem palavra. O sol tá forte. Agora eu vou falar com a Suzana. Vai lá. Eu vou gravar stories. E, gente, olha a situação do cabelo que eu tô gravando o vlog. Você não penteou o cabelo, né? Falando em situação de cabelo, a Ginha dá pra cortar essa juba aí. Precisa, né? Aí já faz a sobrancelha, não preciso depenar você com pins. Vou passar aqui essa tinela, eu passei essa tinela no braço aqui onde... Queria gravar, ele não deixou. Eu passando essa tinela e ele... Ai, ai! Aí minha mãe ligou, eu atendi no relógio. Aí ela, que é isso, Grazielli? Aí eu tô depilando o O negócio dói, eu fui tirar esse pelinho que fica aqui nas costas aqui, ó. No braço, sem... Ah, chorou, mas ficou bom, ficou lisinho. Faz laser. Tem que chamar, depois tem que dar uma catada. Né? Falando em laser, você tem que marcar a tua última sessão de laser no pescoço. Eu fiz aqui, ó, essa faixa de barba. Ganhei, né, Grazi? Eu fiz o pacote e lá. Ganhei presente. E qual, faz tempo, hein? Com a paragodimia aí, a parandimia aí, pandemia. Eu vou levar uma panela pra dentro. É, vamos lá que tem muita coisa pra fazer. Principalmente almoço. É. Chegou a placa nova do carro, da transferência, já coloquei lá. Agora a gente tem plaquinhas do Mercosul no carro, olha que belezinha. Olha, Flávio, como ela combina. Combina. Top. Não, vou fazer bolo, né? Vou falar que tem como. É, né? Tem como fazer bolo? Uhum. É. É a mesma da Polishop. Que vende lá, né? Da Philips. Philips é top. Master Blaster Super. Aí sim. O que tem aqui, ó? Carne seca, feijão, carne bovina, carne suína, arroz, aves, legumes, peixes e desligado. Que beleza, ela já sabe o tempo do feijão. Ué, inteligente, né? Uhul! Quer ir preparando as coisas aí ou vou lá no supermercado? Tem que subir pra encerrar o negócio do notebook, depois eu desço, rapidinho. O que, que é pra comprar mesmo aqui? Tá na lista, no grupo. Mas aqui é só metade do que tem bom. Tá de pijama, não. Não. Primeiro você vai pôr um moletom pra sair de casa, não, né? Não, eu tô de moletom, já falei que eu já tirei o pijama. Aqui, ó, vai de roupão no... Ah, vou, aqui tem. Ah, vai. Vai lá e tira de corongo o roupão. É mesmo. Gente, eu sou tipo de pessoa que se eu tiver do jeito que eu tô aqui, eu vou nos lugares, tô nem vendo. Ah, o problema é que não pode sujar o negócio. Sujo, limpo, arrumado, desarrumado. A gente não tem que ser negócio, não. Tô nem, não. E se as pessoas ligarem para a situação que você está vestido, se você entrar num lugar e a pessoa olhar para o jeito que você está vestido, a melhor coisa que você faz é virar as costas e sair desse lugar. Você vai em outro. É, se for a pessoa dona do lugar, que se for cliente, aí você continua lá, compra o que você tiver que comprar. Se for na loja, se for funcionar alguma coisa. Porque a gente... Ninguém tem que ligar, não. Se tá sujo no banco, tá lá pedreiro, vai no banco, muito bem, vai com tua roupa mesmo, mostra que você tá trabalhando, né? Não ligue pra isso. Tô nem. Não liga, não. Não vai até chinelo. Vou de chinelo. Não, eu só ando de chinelo. Eu só não tô andando muito de chinelo porque tá frio. O Flávio vai com a maneira de chinelo e vem pro supermercado. Eu não vou, eu caio. Do quê? Se eu for de chinelo e vem pro supermercado. Eu vou de chinelo e meio. É mó bom andar de chinelo e meio. Eu caio, meu chinelo não dá. É acostumado. O pai da Graça trabalha na roça a vida inteira. Meu pai a vida inteira trabalhou em oficina, em graxa, coisa simples. Né? Pra quem não sabe, meu pai é torneiro mecânico. É, minha mãe, a vida inteira, foi dona de casa praticamente, então... A minha mãe trabalha na roça também, com meu pai. Trabalha na roça. Eu também. Vocês tinham que... É que eu acho que não tem foto da época que eu trabalhava, né? Não tinha celular, que eu trabalhava lá no sítio, eu acho que não tem. Eu preciso, num vlog do sítio, revirar a gaveta da minha mãe pra catar umas fotos. Fotos. Vocês tinham que ver eu indo pra roça, eu indo mexer café. Eu punho uma meia calça no cabelo, o cabelo ficar preso no lugar, fiava essa parte aqui... Na perna da minha calça, punha um chapéu de palha, punha calça, né? Punha tênis e punha uma camisa marrom por cima, brilhante, coisa mais engraçada, que era a véia da minha mãe. A camisa era véia, eu usava por cima, não queimava o braço. Aí ia lá pro meio da plantação ficar assim, ó, parecendo espantar. Igualzinho.
E eu saí igualzinho espantado. Quem me encontrasse lá e falasse, gente, que menina ridícula. Você tá louca aí no meio do café. E pessoal, hoje a gente vai fazer uma das especialidades da Grazi, que é o tal do estrogonofe, que eu particularmente sou fã. Gosto muito do da Grazi. Bom demais. Só esqueceu o meu chão, que eu então vai ser. Na verdade, eu não esqueci. Ela que esqueceu. Ela me mandou mensagem, mas eu não vi. Eu tava voltando. Não deu. E aproveitando que a gente tá fazendo o estrogonofe, vamos gravar a receita, né? Vambora! Então, no meio desse vlog, vai ter uma receita. No meio da receita, vai ter um vlog. Tinha uma fera. Tinha um estrogonofe no meio do caminho. No meio do caminho tinha um estrogonofe. E vamos que vamos. Depois eu mostro o resultado pra vocês aí no prato pronto, né? E a receita sai semana que vem. Combinado? Bora, porque eu tô morrendo de fome, por isso que eu nem tô parando. Nossa, por que todo dia que a gente vai gravar a receita, a gente tá quase doido de fome? Porque pra gravar demora mais pra fazer. Se a gente não fosse gravar, a gente já tá terminando. É mesmo. Tem que preparar tudo, ajeitar tudo pra gravar assim, ó. Até já. Flávio me pediu pra provar pro vídeo da receita. Aí ele me liga agora pro vídeo do vlog, tá com a boca cheia. Meu prato já tá mexido, ele vai mostrar daí pra vocês. E a mesinha aqui? Mesinha não, né? A gente acha mais fácil comer no balcão, né? Se a gente come na mesa. Estrogonofe, gente. Que categoria, hein? Quem é fã de estrogonofe? Fala pra mim. Vocês gostam? Hã? Igual eu gosto, igual a Grazi gosta? Você tá doido? Bom demais, né? Quem quiser aprender, na próxima semana. Aqui no canal Grazi Vlog Blog. Ó, vai ser um merchan de filme. É isso, gente. Agora a gente vai comer, que tem muita coisa pra fazer. Vocês vão ver aí. Vai ser tipo assim, ó. Em breve, no cinema, Grazi Flávio Borg. Em breve, nas telinhas. Saindo para resolver umas coisitas. No centro. Vamos. E vamos lá buscar uma pessoinha. Uma pessoinha muito linda. Peludinha. Tuz, na verdade. América. Vou trazer minha mãe pra morar comigo. O que vocês acham? Mentira. Vou só trazer ela porque ela tem que fazer um procedimento. Não tem quem fique com a avó. Eu não posso ficar lá, né? Porque depois tem que ir, voltar e voltar. Então a gente traz minha mãe, meu pai fica com a avó. O Léo chega, fica com a avó. Meu pai busca minha mãe. Tenso, né? Olha a engenharia que tem que fazer, gente. Só pra vocês terem base, o tanto que não é fácil cuidar de uma pessoa idosa, igual a avó que não consegue fazer nada sozinha. A minha sogra não consegue nem ir no supermercado. Oh. Ah, menino! Sai da frente, moleque. Minha sogra não consegue nem ir no supermercado o dia e a hora que ela quer. Quem vai no supermercado, a maioria das vezes é meu pai ou a gente tem que ficar com a avó. Mas, como pra gente é difícil, quem aguenta a bronca é o Léo. O Léo que fica com a avó. Ele fica lá com ela, minha mãe deixa ela já banho tomado, fralda trocada, comida tudo certinho. Na cama, quentinha, e o Léo fica lá de olho nela. Então, quem aguenta a bronca é ele. Mó chiqueirinho. Não sei se vai dar pra ver. Ó lá. Tem um chiqueirinho pra transportar. Depois a gente mostra certinho. Você não pegou a GoPro, não? Tá aqui. Ah, você vai fazer timelapse dando banho na América, né? Gente, eu sei que algumas pessoas vão falar, ah, ela tava feliz lá. Mas, ó, a América é a nossa cachorra. A Turquia também. Porque a gente não vai trazer a Turquia e vai trazer a América. Que a América tá com a gente há quantos anos, Flávia? Há oito. Quase oito. Nove. E faz só um ano que ela tá lá, gente. Por que que ela tá lá? Porque ela não se adaptou no apartamento e ela tava sofrendo no apartamento. Se a gente não se adaptou, imagina a América. Só que aí a gente pensou, ah, vamos deixar no sítio, vamos. Vamos deixar no sítio. Ih, tá ficando uma sombra aí por causa do sol. Aí depois, o Flávio falou, aí a gente compra um cachorro. Aí por fim a gente falou, vamos comprar cachorro porcaria nenhuma. Nós vamos pegar a nossa cachorra que já tá acostumada com a gente gosta muito dela. A América tem um amor no Flávio, que ele chega lá, ela fica que nem um chiclete. E aí semana passada, retrasada, ele falou assim pra ela, América, eu vou te levar embora. Eu vou te dar banho e eu vou te levar lá pra nossa casa. Gente, ela sabe que ela vai vir embora. Domingo, ela sabia que era pra ela ter vindo embora, mas tava chovendo. Vocês tinham que ver o jeito que a América tava. Ela já tava, tipo, tô indo. Já tava. A sombra do Flávio, você via, a minha mãe falou, a América mudou completamente. Porque ela achava que ela já ia vir. Mas aí o Flávio não deu banho. Ela viu que não teve os preparos pra ela andar de carro.
Aí ela ficou lá esperando. Aí a gente ia esperar o final de semana, mas aí como a minha mãe já ia precisar vir, se ela não vier no horário certo, ela perde esse procedimento que ela tá agendado faz um tempão. Então a gente já une o útil ao agradável. E o meu pai tá sem celular, o celular dele quebrou, não tá funcionando. E o que que acontece? Minha mãe fica sozinha em casa com a avó. Se acontece qualquer emergência, é bem mais rápido o meu pai chegar do que eu e o Flávio. E o Léo tá trabalhando e não pode sair. O Léo fica com o telefone. Não, o telefone fica guardado. Tem que ligar lá no frigorífico, maior atenção. Aí o que acontece? O meu pai não pode ficar sem celular. Porque o celular do meu pai é o quê? É só pra emergência. É pra minha mãe falar com ele. E eu, às vezes, se eu preciso falar alguma coisa urgente, eu não consigo falar com minha mãe, eu ligo pra ele. Ele tá sem celular. E ele tá na roça, ele precisa de um celular. E aí ele falou que quer um celular de abrir e fechar. Aí o Flávio vai lá comprar um celular pra ele agora. E a gente já vai levar, vai configurar, pôr chip, essas coisas que pra eles é mais difícil fazer. Então a gente já deixa pronto pra uso pro meu pai ter comunicação com a gente, né? Com a gente e principalmente com a minha mãe. Então é isso. E antes vocês perguntem, a Turquia não vai vir? Ah, esqueci de falar. A Turquia, ela é o seguinte, ó. A América, a gente adotou a América, ela é um vira-lata. Vira-lata desde bebê. A gente bebê. Pegou ela bem filhotinha. A América não tinha nem 3 meses quando ela foi pra casa. Exatamente. A Turquia, a gente fez uma adoção solidária. O que que aconteceu? Ela tava sofrendo. O proprietário dela, o dono dela, judiava muito dela, porque bebia, batia nela, outra cachorra batia nela. E ela era filhote da cachorra do Leonardo, da Tequila, a antiga cachorra dele. É, porque era dele. Era dele com a namorada, aí largou isso, a namorada, né? Levou a cachorra. Exatamente. Aí que a gente falou, a gente pensou assim, nossa, e ela morava lá no sítio, lá numa casa vizinha. Que era uma casa de aluguel e a pessoa morava lá. Aí a gente falou, não, eu não vou ficar judiando esse cachorro, tadinho. Aí o meu pai que ainda falou pro Flávio, Flávio, leva essa cachorra pra você, que nem tinha nome, que aí você cuida dela, até quando você puder. Se um dia, eu falei, pai, mas a gente tá querendo mudar. Tinha outro cachorro lá, tinha o Duque. É, o Duque era macho e não podia deixar os dois juntos, era fêmea e não tava castrado. Então aí eu levei ela, castrei ela, tudo certinho, cuidamos dela e depois levamos ela de volta pro sítio. Ela continua sendo minha cachorra. É, mas na verdade é assim, ela é do Flávio, ela é do meu pai. Do Léo também. É de todo mundo. A Turquia é um multidono. E o Léo gosta muito dela também. Aí o que aconteceu? O meu pai falou pro Flávio, eu falei, pai, mas o senhor quer que eu levo ela? A gente já tava pensando em mudar, né, Flávio? Tá. Aí eu falei, pai, e se eu mudar pra um apartamento? Porque eu tava querendo comprar um apartamento na época. Ele falou, ó, filha, se um dia você precisar mudar... Turquia não tem nem 2 anos. Eu cuido da Turquia, porque a gente sempre falou, a América vai... Não, a Turquia é bebezinha. Porque a gente sabia que a América vinha, né? Só que a América não acostumou. Aí a gente teve que fazer o canil, levar a América, porque a América pode ficar até solta, ela fica várias vezes solta. A Turquia já é um probleminha à parte. Se a minha mãe solta ela do canil e do quintal, ela mata os galinhos. Mata. Cheguemos. Vambora, América. Vambora? Bora pra cidade, ó? Ah, mais tarde. Só mais tarde? Pai, tá no, ou não vai levar a casa dela? Não. Não, eu já arrumei um negocinho pra ela. Ela vai dormir na garagem. Ou lá na varanda. A casa dela pra levar tem que dar uma... Se ela não se adaptar, vocês me trazem ela de volta, viu? pra levar aqui a casa, tem que dar uma geral na casa. Olha, pior que a senhora tá arrumada hoje? Falta só arrumar meus cabelos. Ah, que beleza. Já a gente vai. Quem chegou, América? Eu acabou de ajeitar meu telefone. Ué, Gás, tá mexendo? Sim, você tem que salvar o número da mãe lá. Oi, Léo. Fala direito. Eu sou aí, bom? E estamos voltando pra casa. Minha mãe não tá indo porque o Léo conseguiu sair mais cedo do serviço. Aí meu pai vai levar ela. Ele pediu pra sair mais cedo. Ele não sabia que eu ia. E eu não sabia que ele tinha conseguido sair mais cedo. A gente não ficou sem comunicação, mas deu tudo certo, né? Ele já tá lá fazendo janta. E a gente já tá indo, a América tá aqui. Fala oi, América. Fala oi, América. Fala au, au, au. Tá aqui atrás de você. Fala oi, galera. Tudo beleza? Eu sou a América, a nova integrante do canal. Vou aparecer nos vlogs. Ah, tá bonitona aí no vídeo. Fala oi, América.
Fala, faz tempo que eu não ando de carro, mas tudo bem, eu já estou me adaptando. Ela gosta de andar de carro. Né? Eu estou indo morar na cidade, agora eu sou uma garota urbana. Depois a gente mostra a hora que a gente chega lá em casa, encerrar o vlog. Tá frio, viu? O Flávio tomou banho junto com a América, ele e meu pai. Ela ficou chacoalhando, e olha lá, ele veio de... já tirou até a blusa. Com certeza. Até mas mais. Toda vez que eu dou banho na América, eu tomo banho, eu e ela. A chacoalha muito, ela é muito grande. Vamos, filha, ah, ó. Tá lá. Olha pra um lado, olha pro outro. Tchau, vou gente. Não vou deixar ela com a fuça pra fora no vidro, porque acabou de tomar banho. Tá frio. Tá frio demais. Não pode ficar tomando chacoalha. Né? E chegando lá em casa, nós vamos jogar um... Sossega aí, ó. Ela viu gente. Como a gente tinha falado, a América parece ser um cão dócil. Ela é, com os donos. Teve uma vez que a gente precisou fazer um serviço de internet, ela arrebentou tudo que tinha. Coleira, guia, corrente, tudo. Porque o moço estava em cima da casa. Queria pegar ela. Então é isso, né? É? Olha lá. Dirige, Flávio. Deixa ela aí. Então é isso, ó. É dócil com os donos. A América é muito, muito apegada a mim. Muito. Falou que é diferentinha. Que falei, ah, agora vai morder o carteiro. Só falta. Tem que tomar cuidado até com isso. Receber alguma coisa em casa, é tem que prender, senão, ó. Ela não obedece muito, não. Ela obedece o Flávio. Flávio é o papo. Enfim. Entendeu como anda de carro. Lembrou. Quase dormindo. Passou. Acho que ela vai dormir. Xiii, sua caminha não chega hoje não. Vai dormir no teu tapete que tá lá em casa. Rosa. Olha lá, fungando. Tava com saudade. Olha lá, nem ligou pro motoqueiro, você viu? Ah, lambidinha. Fala oi. Fala oi, galera. Agora você vai, pode começar a gravar uns vídeos, América. Agora a América vai fazer parte dos vlogs diários nossos. Dia da faxina vai arrumar o espanador, vai limpar tudo. Ela vai limpar o quintal. Vai limpar a parte dela. Ela, em caso, não faz só a parte mesmo. E agora? Só de não fazer bagunça. Fazer. Sabe o que a América faz, gente? Que a parte dela é a mata-aranha. Mata-aranha. Ela, mata-aranha. Sempre matou. Matava cobra. É. A América espanta os bichos do quintal. Protege, né? Daquele latidão grosso. Nós vamos tentar pegar o latido dela pra vocês verem. Dá medo, né? Gente, vocês não têm noção. A casa que a gente morava, deixa eu fechar o vidro pra vocês verem o barulho. Casa que a gente morava na chácara, sabe como que o povo conhecia? A casa do cachorro preto. Eles não sabiam que ela era fêmea, porque ela teve uma coleira rosa, mas depois a coleira dela era amarela. Ela fica sem coleira, na verdade. Ela não gosta. A casa do cachorro preto. Ninguém ia na casa do cachorro preto grande. Era a nossa casa. Eu conhecia a gente, era assim. Mas é obediente. Só no subinho, né, América? Só obedece eu e o Cláudio, né, Cláudio? Só os dois, gente. É meu pai e o Flávio. Porque a minha mãe é uma moça, faz uma anarquia. Deita, lambe a minha mãe. Comigo, mal posso falar. É incrível. Uma vez alguém falou que ela me identifica como sucessora da Matilha. Se o Flávio não tá, ela me obedece. Se o Flávio tá, ela não obedece. E o que temos? Almofadas. Já tinha encomendado fazia um tempo. Tá até com preço ali ainda. Que eu trouxe pra ver se ia combinar. Essa daqui foi encomenda. Feita manual. É crochê gigante. Ela comprou esse tecido. Esse não é tecido que fala. Ah, é uma linha, né? Tipo de tecido. Fez pra mim. Ó, teirinha manual. Feita sob medida. Do jeito que eu pedi pra ela. E as outras. Que a gente montou lá na hora. E essa mantinha aqui é um rosê. Pra dar uma composição, né? Porque a que tava aqui, na verdade, é do sofá de cima. Vou devolver ela lá. Olha quem tá ali. América! Tá com a luz apagada. Não deu nem pra ver você aí.
coisa linda. Essa semana eu vou dar mais um banho nela, eu dei um banho lá no sítio, mais um banho rápido, né? Com água quente, chuveirinho lá, tava saindo muita água, não? E secamos ela, secamos com secador. Mas essa semana eu dou mais um banho nela, porque ela tava, como lá tem terra no sítio e tudo mais, ela tava bem suja. Mas já deu uma boa melhorada. Isso aí, pessoal, esse foi o nosso dia, correria o dia hoje, e tenso. Já tem mais coisa, tomar banho e sentar lá no computador, vamos trabalhar. Postar vídeo daqui a pouco, que hora que é falando isso? Trabalhar. 18:09. É, daqui uma hora e meia sai vídeo. Dá tempo de trabalhar um tanto. Eu tenho um monte de roupa pra recolher, mas tô com aquele negócio. Tá seco ou tá gelado? Vou ter que recolher amanhã com sol. Deixar. Tá no varalzinho de chão, tá ali na varanda, tá na área de serviço. Tem como recolher, gente. Parece que... É difícil. Se você tá chegando agora no canal, já se inscreve, deixa o like ali também, marca o sininho pra receber as notificações, comenta e segue a gente no Instagram. Vamos deixar aí na descrição pra vocês os nossos Instagrams, a gente posta bastante coisa lá. E no Paiol também, nosso Instagram com fotos. Isso mesmo. Principalmente do sítio. Digam aí o que vocês acharam da América aqui. Vai chegar umas coisinhas que a gente comprou, casinha, potinhas, coisas novas, porque a gente tava sem nada e as coisas que estavam no sítio já tava bem velhinha. Ah, de 8 anos. Isso aí. Até o próximo vídeo, pessoal. Até. Tchau, tchau.